uma competição importantíssima para o clube, né? Continuará sendo. E continua uma boa colocação na tabela e bom, sabendo que temos dois jogos atrasados e bom, a expectativa é muito boa.
feliz pela assistência, pelo jogo. É um jogo muito importante. É, acredito que o mais importante é estar ajudando as pessoas lá do Rio Grande do Sul. É, e é consequência, é bom seguir trabalhando para fazer um grande jogo. O time está trabalhando muito forte, fora da casa, fora do nosso povo, fora das famílias. E, bueno, esta vitória é para a família e para o nosso povo colorado. Artilheiro! Não pode rir. Agora já é mudar o chip aí da cabeça e já pensar na Sul-Americana. Tá aí, Fernando,